Congresso SICOM PT 2020 online. Bom dia, sou Susana Cabral do Expalab, o Centro de Ciência Viva dos Açores. Tendo em conta o tema lançado pelo SICOM deste ano, Comunicar Ciência do Mar ao Espaço, o Expalab propôs-se a partilhar convosco uma das ações desenvolvidas na Ilha de Santa Maria, o Espaço na Minha Ilha, recorrendo às infraestruturas existentes nesta ilha, como é a Estação da ESA ou aqui a RAES. Nos últimos anos tem sido crescente o investimento nacional e regional na inovação ligada ao espaço e em 2018, com a publicação da Estratégia Nacional Portugal Espaço 2030, os Açores viram reforçada a sua relevância neste domínio. Nesta terra no meio do oceano, com os olhos postos no espaço, cresceu naturalmente a curiosidade da população local quanto ao papel da região nos projetos espaciais e também quanto aos seus eventuais impactos. O Expalab logo reconheceu aqui, mais do que um desafio, uma oportunidade de comunicar ciência, transmitir conhecimento e potencialmente até despertar os mais jovens para vocações nestas áreas. Então, o Expalab convidou estas duas estações ligadas ao espaço, a ESA e a RAES, a acolherem ações no âmbito da Ciência Viva no verão, permitindo à população visitar as suas infraestruturas, acompanhadas pelos técnicos especializados, e assim ficar a perceber o trabalho que aí é desenvolvido, o funcionamento dos equipamentos e mesmo até desfazer alguns preconceitos. Os mais jovens puderam ainda participar num conjunto de atividades hands-on ligadas à área da ação de cada uma das estações. Por exemplo, na ESA, tiveram a possibilidade de construir a sua própria estação, com antenas feitas de material do dia a dia, receber dados de satélites naquele momento nos seus próprios telemóveis e portáteis. No ano seguinte, puderam descobrir a ciência da propulsão e trajetória, ou projetar, construir e lançar o seu próprio foguetão. Ambas estas atividades práticas, orientadas pelo engenheiro Eduardo Ferreira, com larga experiência em projetos educativos com os mais jovens, que é como é o exemplo CANSAT. Já este ano, na RAES, puderam explorar a ciência da geodesia através de um conjunto de atividades práticas em que exploravam qual a forma da Terra, como funciona um GPS ou como funcionam, por exemplo, os radiotelescópios. Foram atividades com inscrições limitadas, tendo participado no total destes 2 anos 110 pessoas, dentre as quais meia centena de crianças e jovens. As ações tiveram assim uma ótima adesão, embora tenha sido necessário algum empenhamento na divulgação de proximidade e de boca a boca. Os participantes mostraram-se muito entusiasmados e interessados durante toda a atividade. Termino com o testemunho de uma das mães. Olha, Susana, o meu rapaz chegou-me a casa a dizer que já não quer ser marinheiro como o padrinho, em vez quer ser engenheiro aeroespacial.